confiável, 141. Oxigênio esgotado. Capitão, seu traje. Fui atingido na cabine de comando. Cortei o braço direito. Que situação ruim, senhor. Oxigênio esgotado. Capitão, não está parando. O que eu faço? Deixa pra lá, Ita. Não posso, senhor. Você é o meu oficial no comando. Minha missão é você. Quem disse? Eu sou o Hardware, senhor. Sou descartável. Não, não. Você é meu irmão, Ita. Seu irmão roubou falante? Afirmativa. Mas... eu sou um irmão bonito, senhor. Sem dúvida. Nível de oxigênio crítico. Parece que aqui é o fim da linha pra nós, parceiro. Acho que estou com medo, senhor. Eu também. Fique comigo, senhor. Senhor. Capitão? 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 Capitão, está me ouvindo? Capitão Graves? Ele está acordando. Isso aí, marinheiro. Abra os olhos. Aqui é Capitão Farron, da Tigress. Batimento cardíaco estabilizando. Gases sanguíneos adequados. Ele é o chefe Bryant Lynn, médico da Tigress. Cadê o Ita? Bem aqui, senhor. Você está na minha nave, a Tigress. Estou te levando de volta para a Retribution. Minha nave! A tripulação! A Retribution está em boas mãos. Senta ele. Ela está bem ali. Em toda a sua glória. Quem contatou você? A Tenente Salter. Ela pediu para o almirante uma equipe de remoção. Devido às circunstâncias, ele considerou o resgate arriscado. O Reynes não autorizou o resgate? A guerra não tem amigos, Reyes. Talvez minhas motivações sejam egoístas, mas eu não pretendo lutar aqui sozinha. Chamei um piloto e duas naves e partimos para sua última localização. Como você lidou com a velocidade radial? Com o empuxo gravitacional e o que nos faltava, sorte. Abrimos os braços do Ita na força. Ele não te soltava, protegendo seu capitão até o fim. Valentia destemida, Ita. Pavor imensurável, capitão. Você é muito humilde. Temos segundos para aportar. Obrigado, Farron. Salvou nossa vida. Somos uma fraternidade de dois. Perder 50% do contingente não dá. Bem-vindo, capitão. Acima e além do dever, Farron. Um risco calculado, tenente. Vou voltar para Tigress agora. Vamos trabalhar. Toma cuidado com ele. Capitão, por favor, eu sei me cuidar. Ita, vai na engenharia. Veja com a Max se você está inteiro. E você, senhor? Não se preocupa comigo. Quero ver me pedir, senhor. Salt, soube o que você... Tá pronto? Sempre. Tripulação esperando, capitão. Vamos lá, Reyes. Capitão na ponte. Senhor, almirante Reynes na linha. Rayman não perde tempo nenhum. Tragam ele. Ponte selada. Capitão Reynes, é muito bom ver você, filho. Antes de tudo, eu tenho informações confidenciais apenas para você. Me encontre no seu escritório. Sim, senhor. Oficial, estabeleça a conexão do almirante ao escritório do capitão. Verificado. Conectando. Prossiga, almirante. Atualização sobre a sabotagem da Aegis. Nossa equipe concluiu a avaliação forense do STF, que agora conhecemos como Ryan. Achamos um dispositivo plantado no prisioneiro. É um transponder. Está funcionando. Que informações ele envia? Descriptografando. Enquanto isso, informei a Salter sobre acontecimentos que precisam da sua atenção. A guerra continua, Capitão Reyes. Derrota não é uma opção. Desligo. A conexão segura foi finalizada, senhor. Obrigado, oficial. Relatórios mais detalhados estão na sua mesa, Reyes. Ou escolheremos a próxima missão.
Mapa atualizado e disponível quando você quiser. Tigris está partindo. Bom voo, Farrell. Faça uma boa viagem. O senhor também, Capitão Reyes. Há uma nova missão da Stratcom perto de Mercúrio. Além disso, outra missão ar para a área está disponível. Essa é a natureza da Terra. Este é Vesta 3, colônia de mineração. Nos fornece matéria-prima para reconstruir a frota. A carga de hoje não saiu do porto. Às 18 horas, o QG Vesta se desligou. As tentativas de contato desde então falharam. Como é a segurança deles? Mecanizado. Robôs guardam o complexo. Nossa missão é avaliar o que aconteceu e relatar para o almirante. Reconhecimento especial. Ele está pegando leve. Não tenho certeza. O que temos? O asteroide não está ali, senhor. Sua órbita está muito longe do seu curso natural. Rastro de radiação. Para onde ele vai? Para o Sol, senhor. Está perto? No limite da fronteira operacional, capitão. O nosso equipamento aguenta? Se os reparos da explosão aguentarem, poderemos lutar. Vamos com tudo, capitão. Vocês ouviram o cara. Vamos lá. Apostos, estações de entrega. Alarme de colisão. Unidade preparada. Nave pronta. Tudo pronto. Nos tire daqui, Gator. Pularem. 3, 2, 1. Status? Baixa integridade de caixa. Não aguento. Radiação aumentando. Devagar e sempre. Aí vem a entrega. Influxo em 3, 2, 1. Filtros UV, polarizar o vidro. Entendido. Margem de erro 0.01. Muito bem. Onde está o asteroide, Gator? As coordenadas eram curso de interceptação. Vesta 3 deve... Bem ali. Confirmado. Vesta 3 diretamente na proa. Iguale velocidade. Estamos na cola. Ótima pilotagem, Gator. Bom trabalho, pessoal. Bolt, diga ao Omar para levar sua equipe para o convés de voo em 3. Gator, prepare uma Raven. Você pilota. Solte, você vem comigo. É isso aí. Como você está, Ray? Qual foi a contagem oficial, Solte? Do quê? Do ataque da Olympus. Quantos nós perdemos? 16. Você ouviu, Mac? Essa merda não é fácil. Vamos trabalhar. Capitão, a chefe decidiu passar aqui. Ela está trabalhando no presente para vocês. Vejam isso. À tarde, autômato de trava de alvo direto. Quarta revisão. Atira no que você atirar. A chefe sabe o que faz. Obrigado, chefe. Nada além de curta distância e terreno acidentado em festa. Temos uns Z-Pads novos da MAC para complementar. É sempre bom ter uma proteção adicional. Robôs ajudam a minerar o asteroide. Pode vir a ser útil. Isso vai servir para o senhor. Se afasta tanto do seu curso. Vamos descobrir a resposta. Não somos cientistas de foguete. Quer chamar a chefe? É, bota o ponto. Chefe, como se chama um piloto numa tempestade? Como? Seco como deserto. Sabe as palavras, tenente. Sua Raven está na área 2. O sargento assistente e sua equipe aguardam você e o capitão. Obrigado, chefe. Sinalizadores estragarão sua aviônica. Voltem para cá inteiros. É. Entendido, chefe. Esse negócio é maneiríssimo. Deixe isso para o capitão.
Nakashima, você é meu copiloto. Fica longe da briga, sim, senhor. Tudo em cima? Ainda de pé, sargento assistente. É isso aí. E o Ethan? A Mac o liberou para combate. Filho da mãe forte. É a nossa hora, Raven. Vem, estamos bem no alvo. Tenente solto, liberado. Propulsores em 3, 2, 1. Separação. Alcance de varredura em 30. Verifiquem as frequências de sinais de emergência. Entendido. Rádio ligado. Nenhum Marine chegou tão perto assim do Astro-Luz. Ouviu isso, tenente? Batemos um recorde. Cala a boca, Cash. É uma ordem. A rotação do asteroide varia. Um minuto pra mais ou menos. É 100 vezes uma rotação normal. Vamos olhar o lado de dia. Graus? Puta merda. Nos dê cobertura, solto. Entendido. Temos um sinalizador. Não, ninguém sobreviveu a isso. Nós não sabemos. A instalação torrou. Vamos voltar e avisar ao Raines. Temos que achar um lugar para pousar. Não aconselho isto. Sargento assistente? Você escolhe a missão, capitão. A missão não te escolhe. Nós vamos descer. Busca e resgate. Sim, senhor. Veja um hangar à frente. Podemos descer dentro, longe do sol. Prossiga. Entendido. Descendo. Impulsores ligados. Vamos lá! Sobreviventes contra casa. Comigo! Atenção! Se separarem solo, pode ser catastrófico. Fiquem juntos e longe do sol. Entendido. Vamos encontrar esses civis vivos ou mortos. Vai, vai! Certifiquem-se de que a barra está limpa. Limpo! Entendido. Entendido. Segurem! Essa é a entrada. Caraca! A energia da estação liga e desliga com o sol. Os geradores devem ter fritado. Naquela luz a gente frita. É, o próximo ciclo da noite começa a qualquer momento. Temos que nos mover na sombra, não tem jeito. Solta, tem razão. Os painéis solares no caminho darão cobertura. É a nossa hora. Preparem-se. Agora! Vamos! Caralho, essa foi por pouco. Você que pediu, Kashima. Nossa. Os geradores não aguentaram a carga. Temos poder com a luz e blackout com o escuro. Vamos ficar de olho. Usem para nossa vantagem. Que doideira. Vocês ouviram isso? Achei a fonte do sinalizador. Foi pego do lado de fora. Esse passou do ponto. Estou vendo uma estrutura grande. Só precisamos chegar na inclusa. O sol está baixando. Vamos rápido. Com você, Cabo. Agora! Abre a porta! Está dentro, vamos! Vem, Raven, rápido! Reclusas funcionando no backup. Ativa em emergências. É, pra mim a situação se qualifica. Continuem andando. Com o senhor, capitão. Vocês ouviram isso? Parece até que teve um terremoto aqui. É preciso mais para tirar esse lugar da órbita. Vamos nos espalhar, ver o que conseguimos achar.
Que merda. Vem aqui, achei uma coisa. Já tô indo. Acha que ele tava trocando tiro? Parece que sim. Pobre coitado. Olha, Reyes, vem ver isso. Acho que esses dois não se deram muito bem. Acho que o Ethan tinha razão. Sobre essas coisas se rebelando? Os robôs de segurança atacaram. Não conseguem fazer, né? Com cuidado. Respiradores. Chequem seus setores. Vamos procurar por sobreviventes a partir daqui. Junto comigo, Reyes. Bem atrás de você, Fiva. Atrás de você. Quantos operários? Não armados. Por que estão se movendo assim? Tem sangue na parede. Tem um civil morto aqui. Ai. Parece que o pescoço está quebrado. Solta! Ela está bem, Cash. Ligados à energia, então. Bem pensado. Vamos abrir essa porta, Reyes. Sobrou alguém para o resgate? Espero que sim. Vamos encontrá-los. Achei robôs de guarda em céus. Energia voltou. Estão ligados. Nosso centro de comando. Esperem a sombra. Senhor!
contato inimigo! Encontramos nossos civis. São eles mesmos. Onde eles estão? Perto. Área de pouso sobre as minas. Tem razão, capitão. Salt, volte pro Raven One. Quero você em posição para evacuação. Entendido. Informarei a Rap que sabemos. Entendido. Escutem, vamos tirar essas pessoas daqui. A mina fica logo em frente, uma reta. Vamos lá. Sargento, assistente. Forças inimigas dentro do raio de alcance da área. Os recursos das minas são essenciais para a reconstrução da frota. Robôs! Na passarela! Às 12 horas! Franco, atirador inimigo! TRU! Às 11 horas! C6, térreo, à direita! Raider, estamos em posição. Qual o seu status? Voando. Contato com a rede Bilchan falhou. São as erupções solares. Não sabem de nós, podem estar armados.
Cuidado ao atirar. Não queremos acidentes. Sou o comandante Nick Reyes. Viemos resgatá-los. Graças a Deus. Vai tirar a gente daqui? Temos um transporte pronto para evacuação. Senhora, sabe o que aconteceu? O circuito interno capturou isso. Uma nave do STF veio do nada. Aquela coisa era enorme, abriu fogo, tirou o asteroide de curso. Olimpo esteve aqui, capitão. Nossos mechas nos atacaram. Não foi acidente. O STF deve ter mexido na programação. Encontrou algum outro sobrevivente? Tinha outros com a gente, mas você não vier. Só restou vocês. A plataforma de pouso é lá fora, mas ela tá com escudo térmico. O material aqui é altamente explosivo. Certo. Vamos nessa. Se abrirem a plataforma, eu vou entrar aqui. Você quer sair daqui ou não? Prepara seu grupo. Vamos ter que correr até o transporte. Te levarei ao interruptor, mas não vou acionar. Viva! Raider abrindo uma ZP para evacuação dos civis. Aviso que a extração será sob tiros. Copiado. Estou em posição. Okay. Essa alavanca... abre as persianas. Espero que saiba o que está fazendo. ZP aberta, Fever. Usem as sombras. Você também. Marines, protejam seu grupo. Atirem quando puderem. Segurem eles. Aguardo o segundo turno. Droga, temos companhia. Mais um, senhor! A gente nem deveria ter ido lá. Isso não cabe a você. A missão em primeiro lugar. Palavras do Omar, não minhas. E levar a equipe de volta, Salt. Fazemos os dois. Capitão! Ele que quis ir. Ele não precisava, Cabo. Dois segundos, Salt. Ele só precisava de dois segundos. Eu precisava desses dois segundos pra deixar a área.
E se fosse eu? Que pergunta é essa? Teria me largado lá? Eu não sei. Você sabe. Hesitar e levar um tiro na cabeça, Ray, sabemos disso. Não tinha outro jeito. Sempre tem outro jeito. Nem sempre. Desde quando? Desde que virou capitão. Nave para a Randall. Pode falar, Gator. Recebemos um relatório de emergência, capitão. Qual a sua estimativa? Estamos indo agora. Precisamos de você na ponte, senhor. Entendido. Temos civis a bordo. Entendido. Vou preparar a chegada. Desligando. Esse dia não acabará tão cedo. Vamos esquecer. Lutar contra o nosso inimigo e não entre nós. Você tem autorização para fazer o que for preciso. Sinto pelo Omar, Reyes. Eu também, Salt. Tenente Salter. Vamos dar conta, senhor. Te vejo na ponte quando terminar, cabo. Sim, senhor. Capitão, por aqui, por favor. Informe a situação. O que houve, Ethan? Chamado de emergência da Ferry. Está no seu HUD agora. Estamos com dificuldades. Vamos para os mortos. Temos contato com a Ferry? Erupções solares, falha na comunicação. Gator vai localizar eles agora. Deu algo errado com o reconhecimento, senhor? Nós salvamos vidas lá, Ethan. Mas tiveram uns problemas. Que tipo de problema, senhora? Infelizmente, o Omar não sobreviveu, Ethan. Minhas condolências, senhor. Gator, estou indo com o capitão. Estamos indo agora. Selar a ponte. Sim, senhor. Trajeto direto até a Tigers. Prepare um salto para lá. Inicie quando puder. Sim, senhor. Tenente Salter, coloque nossos decks no alerta. Quero Ravens aguardando os sobreviventes. Reyes, não acho. Faz isso, Salto. Sim, senhor. Capitão, o senhor tem uma notificação de prioridade do almirante na sua sala. Comandante Nick Reyes. 3, 2, 1. Acreditamos que a missão do Raya era se destruir junto com a Aedes. O transponder implantado dele seria destruído, encerrando o sinal e indicando ao inimigo que a barra estava limpa. 2, 1. A Stratcom acredita que uma invasão se seguiria. Precisamos considerar essa informação, capitão. Faça dela seu propósito. Topcat desligado. Capitão, a nave está em posição. O levaremos lá. Melhor irmos para lá, senhor. Reyes, precisamos de você aqui agora. Capitão Ferren. Salt, manda uma equipe de resgate lá agora. Não tem ninguém lá, Reyes. Gator, avisa ao convés de voo. Eu mesmo vou lá. Eu vou com você, senhor. Capitão, sem sinal de vida e sinalizador. Perda total, senhor. É uma boia de sinal. Tá perto. Deixa comigo. Pode passar. Sim, senhor. Aqui é o Capitão Salencote da Olympus Mons. A nave Tigris está em ruínas. Os inimigos do front não terão descanso. Eu falo agora para Retribution. Nós continuaremos a lutar. Dentro e fora do seu mundo decadente, suas cidades se renderão. Destruídas e frágeis, nós não falharemos. Martius Eterno.
Nos pegaram em Vesta. Eles sabiam que a Tigris ou a Rat responderiam. Foi uma armadilha. O Cabo Brooks está certo, Capitão. O Brooks não é mais cabo. É sargento agora. Comandante dos marines dessa nave. É uma honra, senhor. Precisamos do Almirante Raines, comandante. Não. O sargento assistente Omar disse para escolher sua missão e não deixar ela te escolher. Manda ver. Ethan, registra isso. O velho. A Stratcom nos envia. Somos atingidos. Agora foi a Tigris. A próxima é o Rat. Com todo respeito ao almirante, a mesa não é o convés. Hora de levantar a bandeira preta e cortar umas gargantas. Bom pra você, capitão. O SDF está protegendo alvos de oportunidade. Aqui. Vamos virar o jogo. Armar nossa própria emboscada em casa. Na Terra, sim. Vamos atrair a Olympus para Genebra e tomá-la. Excelente plano. Posso saber como, capitão? Temos acesso a um transponder do SDF. Ele foi implantado no agente que destruiu a Aethys em Genebra. Ele pararia a transmissão quando a Aethys fosse destruída. Aí perderíamos nossas armas e eles perderiam o sinal de transponder deles. Isso significaria um sinal verde? A frota invadiria imediatamente. Interrogativo. As armas não serão destruídas, senhor. Temos que fazer o SDF pensar que sim. Serão pegos de surpresa. A Aethys atacará a frota deles. Contra-ataque. Arrumamos a mesa e eles vêm comer. E a Retribution? Vamos tirar a Rat da equação. Ela tem que descansar. Golfo Luminal, fora da atmosfera. Tempo de resposta será considerável. Não poderíamos dar ajuda. Um salto na atmosfera poderia ser catastrófico. A onda da explosão já seria bem destrutiva. Torcer para não chegar a isso. Ethan, coloca sua tática no mapa. Manda para Stratcom agora mesmo. Sim, sim. Isso pode virar essa guerra, capitão. Conto com isso, Brooks. Prepare-se. Pacote de ataque. Sim, senhor. Mac, confira a energia. Capitão. Eu quero aquela nave, Reyes. Vamos lá pegar, Salt. Quando quiser, capitão.